Ei pessoal, hoje à noite nós vamos caminhar juntos por um lugar onde a festa nunca termina, pelo menos não enquanto seu corpo ainda aguenta. Você pisa em Veneza do século XVI como quem entra em um sonho exagerado, úmido e barulhento, onde cada rua parece cochichar segredos e cada sombra usa uma máscara. Sabe quando você acha que nasceu na época errada? Pois é. Se tivesse nascido aqui, neste exato momento da história, há grandes chances de não durar nem uma semana. Não por falta de encanto, mas por excesso dele. Antes de se acomodar, aproveita esse instante e deixa um like no vídeo e se inscreve no canal, mas só se você realmente curtir esse tipo de viagem no tempo comigo. E enquanto isso, já comenta aí, você teria coragem de entrar numa festa onde ninguém mostra o rosto de verdade? Agora, apaga um pouco as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele som baixo e constante no fundo, e vamos entrar devagar na jornada desta noite, juntos. Você chega de barco. Sempre se chega assim. A água escura dos canais reflete lanternas, fachadas gastas e tecidos coloridos pendurados nas janelas. O cheiro é uma mistura de vinho derramado, perfume forte, maresia e algo indefinido, um lembrete discreto de que saneamento ainda é uma ideia meio abstrata. O som vem antes da visão, risadas altas, música tocada em instrumentos que você reconhece só de ouvir em filmes, passos apressados sobre pedra molhada. E então você vê as máscaras. Elas estão por toda parte. Algumas são brancas e simples, cobrindo apenas metade do rosto. Outras são exageradas, com narizes longos, expressões congeladas, douradas, pintadas à mão. Aqui, no carnaval veneziano, a máscara não é acessório. É identidade. Ou melhor, é a ausência dela. Você percebe rápido que ninguém pergunta quem você é. Ninguém quer saber. Esse é o acordo silencioso da cidade durante o carnaval. Quem você foi antes não importa agora. Você caminha por uma rua estreita e sente o espaço pulsar. Corpos passam perto demais, mãos esbarram, alguém ri no seu ouvido como se já te conhecesse. Talvez conheça. Talvez não. Isso não importa. Um fato histórico bem conhecido é que, durante o auge do carnaval, Veneza oficialmente permitia o uso de máscaras por semanas seguidas, algo impensável no resto da Europa. Essa suspensão temporária das regras é o que transforma a cidade num organismo diferente, mais livre, mais perigoso. Você nota como o tempo aqui parece escorrer. Não há sinal claro de manhã ou noite. Lanternas ficam acesas o tempo todo, e as festas atravessam o dia como se o sol fosse só mais um detalhe inconveniente. É curioso pensar que muitos viajantes da época relatavam se perder completamente na noção de dias, como se o carnaval criasse um calendário próprio. Você entende por quê? Seu corpo já começa a sentir um leve cansaço, mesmo sem ter feito nada além de observar. Há algo quase moderno nisso tudo. A sensação lembra uma mistura de festival de música, cidade turística em alta temporada e uma rede social onde ninguém usa o nome verdadeiro. Só que aqui, se algo dá errado, não existe botão de bloquear ou sair do aplicativo. Você está dentro. Enquanto avança, você percebe detalhes que passam despercebidos para quem só olha a superfície. Guardas estão presentes, mas discretos. Eles observam mais do que interferem. A República de Veneza sabia exatamente o que estava fazendo, permitir o excesso como válvula de escape, enquanto anotava tudo mentalmente. Existe uma curiosidade pouco comentada. Muitos agentes do governo circulavam mascarados, misturados à multidão, ouvindo conversas, memorizando rostos, mesmo que temporariamente escondidos. Você atravessa uma pequena ponte e para por um segundo. A água lá embaixo reflete máscaras distorcidas, como se a própria cidade estivesse rindo de você. E talvez esteja. Você começa a perceber que sobreviver aqui não depende só de força física, mas de saber quando parar. E essa é a parte difícil, porque Veneza não te dá sinais claros de limite. Sempre há mais uma rua, mais um convite, mais um copo sendo estendido na sua direção. Há quem veja o carnaval veneziano como uma celebração de liberdade genuína. Outros o enxergam como uma ferramenta de controle social elegante, onde o caos é cuidadosamente permitido. Você não precisa escolher um lado agora. Basta sentir. Sentir o chão frio sob os pés, o ar pesado entrando nos pulmões, o som constante que nunca silencia completamente. E enquanto você segue em frente, com a máscara já parecendo mais natural do que o próprio rosto, uma ideia começa a se formar, lenta e inevitável. Este lugar é fascinante exatamente porque não foi feito para durar.
Nem para a cidade. Nem para você. Você segue andando como se o próprio chão estivesse te puxando para frente. Em Veneza, parar é quase um ato de rebeldia. As ruas estreitas empurram o fluxo humano como canais de pedra, e você aprende rápido que resistir só faz você parecer perdido, o que, durante o carnaval, é praticamente um convite para problemas ou aventuras, dependendo do ponto de vista. A máscara no seu rosto começa a esquentar. O ar fica preso ali dentro, misturado ao cheiro da sua própria respiração e ao perfume alheio que insiste em invadir seu espaço pessoal. Você ajusta o tecido da roupa emprestada ou improvisada, percebendo que, mesmo sem saber exatamente quando colocou aquela fantasia, ela já parece correta demais. Em Veneza do século XVI, vestir-se fora do esperado durante o carnaval era estranho. Vestir-se normalmente, isso sim chamava atenção. Você passa por um pequeno largo iluminado por tochas. Ali, músicos tocam sem parar, repetindo melodias hipnóticas. O ritmo é simples, quase insistente, feito para manter as pessoas em movimento. Seu corpo responde sem pedir permissão. Os pés acompanham, os ombros relaxam, e por um instante você entende por que tanta gente se perdia nesse período. Não só fisicamente, mas moralmente, emocionalmente, financeiramente. Às vezes tudo ao mesmo tempo. O Carnaval de Veneza não era apenas uma festa popular, era um evento que envolvia todas as classes sociais. Nobres, comerciantes, artesãos, estrangeiros e até membros do clero circulavam juntos, indistinguíveis sob as máscaras. Você olha ao redor e tenta adivinhar quem é quem, mas logo percebe que esse jogo não tem recompensa. A máscara anula hierarquias visíveis, e isso é libertador e perigoso. Alguém te oferece um copo. Você não sabe o que tem ali dentro, mas ninguém aqui parece saber. O líquido é escuro, forte, quente na garganta. Vinho, provavelmente adulterado com especiarias para disfarçar a qualidade duvidosa. Seu estômago aceita com uma leve hesitação, como se já soubesse que esta noite será longa. Você pensa, meio rindo por dentro, que isso é basicamente o ancestral medieval do open bar que você vai se arrepender amanhã. Você repara nas sacadas acima. Pessoas observam de cima, algumas jogam pétalas, outras apenas assistem em silêncio. Nem todo mundo participa da mesma forma. Veneza sempre teve essa camada dupla, quem se mistura e quem observa. Há uma sensação constante de estar sendo visto, mesmo quando ninguém parece prestar atenção direta em você. E, curiosamente, isso não te incomoda tanto quanto deveria. Enquanto caminha, você começa a perceber pequenos rituais sociais. Um leve inclinar de cabeça significa convite para conversa. Um toque rápido no braço pode ser apenas cordial, ou algo mais. Tudo é ambíguo. Tudo depende do contexto que ninguém explica. Essa ambiguidade é parte do charme, mas também da armadilha. Muitos visitantes da época escreviam sobre como era fácil se envolver em situações das quais depois não conseguiam escapar, simplesmente porque não sabiam quando dizer não. Você cruza outra ponte e sente uma brisa fria vinda do canal. É um alívio momentâneo. A água reflete luzes tremidas, e você se pega olhando por tempo demais, quase hipnotizado. Veneza tem esse efeito. Ela desacelera o pensamento lógico e acelera o sensorial. Você sente mais do que pensa. Talvez por isso decisões aqui pareçam sempre ligeiramente erradas, e deliciosamente certas ao mesmo tempo. Existe também o lado prático da sobrevivência, algo que você começa a considerar. Onde dormir? Onde comer algo que não te derrube? Como não gastar tudo em uma única noite? Curiosamente, durante o carnaval, muitas casas alugavam quartos improvisados, e tavernas funcionavam praticamente sem fechar. A cidade se adaptava ao excesso. Mesmo assim, não era incomum pessoas simplesmente desmaiarem de exaustão em algum canto e acordarem horas depois sem saber onde estavam. Você percebe que já não sabe há quanto tempo está andando. Seus pés doem levemente, mas o barulho constante impede que o cansaço vire prioridade. É como estar em uma playlist infinita que nunca chega na música lenta. E aí está um detalhe importante: o carnaval não te oferece pausas naturais. Se você não cria a sua, ele simplesmente continua passando por cima. Alguém ri alto atrás de você. Outro tropeça. Um casal discute em voz baixa, achando que ninguém escuta. Você escuta. Todo mundo escuta. O som viaja diferente aqui, ricocheteando nas paredes de pedra.
Segredos raramente ficam realmente escondidos. Isso alimenta a sensação de que tudo pode acontecer, inclusive coisas que você não planejou viver. Você ajusta a máscara mais uma vez e segue em frente. Não porque sabe para onde vai, mas porque parar agora pareceria admitir que o carnaval está vencendo. E, no fundo, você já suspeita, ele sempre vence. A única questão é quanto de você vai junto com ele. Você percebe que, em algum ponto, a noite deixou de ser apenas noite. Ela virou um estado permanente. As tochas continuam queimando, mas agora parecem mais fracas, como se também estivessem cansadas. O céu acima dos telhados é um azul escuro espesso, sem estrelas visíveis, e você começa a entender que o tempo, durante o carnaval, não funciona como deveria. Horas se esticam. Minutos desaparecem. O cheiro muda conforme você avança. Antes era vinho, perfume barato, fumaça. Agora surgem odores mais densos, comida frita em gordura reutilizada muitas vezes, madeira úmida, suor antigo preso em tecidos grossos. Seu corpo registra tudo, mesmo quando sua mente tenta ignorar. Você aprende rápido que sobreviver aqui exige prestar atenção nesses detalhes pequenos. Eles avisam quando você está entrando em um espaço seguro, ou não. Você passa por uma viela ainda mais estreita, onde duas pessoas mal conseguem andar lado a lado. As paredes parecem se inclinar levemente para dentro, como se quisessem ouvir sua respiração. Aqui, o som do carnaval chega abafado, distante, como se estivesse acontecendo em outra cidade. É nesse tipo de lugar que coisas desaparecem: moedas, bolsas, nomes, reputações. Você mantém as mãos próximas ao corpo, um instinto básico que atravessa séculos. A Veneza do século XVI tinha uma das redes de vigilância mais sofisticadas da Europa. Informantes estavam por toda parte, especialmente durante o carnaval. Você lembra disso ao notar um homem parado demais em uma esquina, observando sem máscara. Ele não parece interessado na festa. Parece interessado nas pessoas. Isso te dá um leve arrepio. Nada quebra mais a ilusão de liberdade do que perceber que alguém está anotando mentalmente seus passos. Você volta para uma área mais aberta, quase em alívio. Uma pequena praça se revela, com uma fogueira improvisada no centro. Pessoas se aquecem, contam histórias exageradas, riem alto demais. Você se aproxima e sente o calor no rosto. É reconfortante. O fogo sempre é. Ele cria a falsa sensação de segurança, como se a simples presença de luz afastasse qualquer consequência. Você sabe, no fundo, que isso não é verdade. Mas deixa o corpo acreditar por alguns minutos. Alguém comenta sobre jogos. Dados, cartas, apostas rápidas. Você não vê a mesa ainda, mas reconhece o brilho no olhar de quem fala. Veneza era famosa por tolerar o jogo durante o carnaval, mesmo quando ele era proibido no resto do ano. Era uma válvula de escape oficial para o caos. Você pensa, com um meio sorriso, que isso soa como vamos fingir que não vimos nada por algumas semanas. Você observa uma partida começando. Não. Participa. Ainda. Os jogadores se inclinam, trocam olhares silenciosos, empilham pequenas moedas. Você percebe que não se trata apenas de sorte. A leitura de pessoas, blefes sutis, mãos que tremem um pouco demais. Se você entrasse agora, provavelmente perderia. Não porque é ingênuo, mas porque ainda está sóbrio demais para esse tipo de jogo, e bêbado demais para ser realmente cuidadoso. Uma curiosidade que passa quase despercebida é como as máscaras mudam o comportamento das pessoas. Você nota que indivíduos tímidos falam mais alto, enquanto figuras naturalmente dominantes parecem relaxar, quase desaparecer. É como se a cidade inteira estivesse testando versões alternativas de si mesma. Você se pergunta, sem pressa, qual versão sua está andando por Veneza agora. A música retorna, vinda de outro ponto. Um instrumento de cordas, acompanhado por batidas improvisadas em madeira. O som é repetitivo, quase hipnótico. Você sente o corpo balançar levemente, mesmo parado. Isso acontece o tempo todo aqui. O corpo responde antes da mente. Talvez seja por isso que tantas decisões ruins nasçam em Veneza, não por falta de inteligência, mas por excesso de sensação. Você começa a sentir sede novamente. A boca seca, a garganta arranhando levemente. Água limpa não é algo garantido nesta época. Muitas pessoas misturam vinho com água de procedência duvidosa,
confiando que o álcool resolva tudo. Soiler histórico, não resolve. Você aceita um pequeno copo oferecido por uma mulher mascarada. O gosto é estranho, mas refrescante o suficiente para não recusar. Enquanto bebe, você percebe algo importante. Ninguém pergunta de onde você veio. Ninguém pergunta quem você é. Durante o carnaval, essas perguntas são quase indelicadas. Identidade aqui é opcional. Isso é libertador, até o momento em que você precisa de ajuda real. Porque, quando tudo dá errado, não ter nome pode ser um problema sério. Você observa um grupo passando apressado, rindo nervosamente. Algo aconteceu. Você não sabe o que, mas a energia muda rápido. Veneza ensina isso também. Emoções são contagiosas. Um susto corre pela multidão como fogo em palha seca. Você sente o coração acelerar sem motivo claro. Seu corpo se prepara para correr, mesmo sem saber de quê. Nada acontece. Pelo menos não agora. A tensão se dissipa aos poucos, substituída por risadas forçadas. Você solta o ar que nem percebeu que estava segurando. Mais uma vez, o carnaval te testa, depois te devolve ao fluxo. É um jogo constante entre alerta e entrega. Você se afasta da fogueira e segue andando, sentindo o peso do cansaço começar a se acumular nos ombros. Ainda não é exaustão total, mas está a caminho. E você entende, com uma clareza silenciosa, que sobreviver ao carnaval não é sobre evitar tudo. É sobre escolher cuidadosamente onde se desgastar. Você ajusta a máscara, respira fundo e continua. A noite ainda tem muito a oferecer, e a cobrar. Você começa a perceber que o chão de Veneza nunca é totalmente confiável. As pedras são lisas demais, gastas por séculos de passos, umidade e descuido coletivo. Cada movimento exige atenção mínima, aquela tensão que o corpo mantém quando a mente já está meio cansada. Você aprende rápido a andar com o peso distribuído, quase deslizando, como se a cidade exigisse um tipo específico de dança para permitir sua passagem. A multidão engrossa novamente, e agora as máscaras parecem mais elaboradas. Algumas têm bicos longos, outras são douradas, rachadas, com pinturas já descascando. Você repara que nem todas foram feitas para encantar. Algumas parecem feitas para intimidar. E isso faz sentido. O carnaval também é sobre poder. Quem chama atenção, quem assusta, quem domina o espaço só pela presença. Você cruza com um pequeno cortejo improvisado. Um homem toca tambor, outro sopra um instrumento agudo demais para ser confortável, e duas figuras mascaradas dançam de forma errática, quase agressiva. As pessoas abrem espaço, rindo, mas mantendo distância. Você sente o som vibrar no peito, desorganizando o ritmo da respiração por alguns segundos. Não é exatamente agradável, mas é impossível ignorar. No século XVI, o Carnaval de Veneza podia durar meses. Não dias. Meses inteiros em que as regras sociais eram afrouxadas, os crimes menores aumentavam e a cidade fingia não perceber. Você entende agora como isso era possível. Depois de algumas horas, tudo começa a parecer normal. O absurdo se torna rotina. E a rotina, quando distorcida, é perigosa. Você entra em uma área mais próxima de um canal. O cheiro muda novamente. Água parada, algas, madeira velha. A superfície escura reflete luzes trêmulas, criando versões distorcidas das pessoas. Você olha seu próprio reflexo e quase não se reconhece. A máscara ajuda, claro. Mas é mais do que isso. A postura mudou. O olhar está mais atento, mais duro. Veneza vai te moldando sem pedir permissão. Um grupo conversa próximo à borda. Você capta pedaços soltos de frases. Dívidas. Um nome sussurrado com cautela. Uma gargalhada que vem tarde demais. Você não entende tudo, mas entende o suficiente para saber que não é uma conversa inocente. O carnaval também é o momento ideal para acertar contas. Com tanto barulho, ninguém ouve pedidos de ajuda. Com tantas máscaras, ninguém reconhece culpados. Você se afasta discretamente. Não é covardia. É instinto de sobrevivência. Você começa a notar como seus pés escolhem caminhos quase sozinhos, desviando de aglomerações densas demais, evitando becos sem saída. Seu corpo está aprendendo Veneza mais rápido do que você imagina. Uma curiosidade interessante é que muitas mulheres, durante o carnaval,
tinham mais liberdade do que em qualquer outro momento do ano. Máscaras nivelavam aparências, vozes se misturavam, e por algumas semanas era possível circular sem o peso constante do julgamento social. Você observa isso agora, na forma como algumas caminham com firmeza, ocupando espaço, rindo alto. É uma liberdade temporária, mas ainda assim poderosa. Você sente fome. Não aquela fome urgente, mas um vazio constante que lembra que você está acordado há tempo demais. Uma barraca improvisada oferece algo frito, servido em papel grosso. Você não pergunta o que é. Apenas aceita. O gosto é salgado, pesado, mas reconfortante. Energia rápida, mesmo que duvidosa. Você mastiga devagar, observando o movimento ao redor. Enquanto come, percebe dois homens discutindo em voz baixa. A discussão é intensa, mas controlada. Nenhum quer chamar atenção. Isso te faz pensar como, mesmo em meio ao caos, Veneza valoriza a aparência de ordem. Tudo pode estar prestes a desmoronar, desde que ninguém levante a voz. Você segue andando, sentindo o peso do alimento no estômago. O corpo agradece, mas a mente fica mais lenta. É um equilíbrio estranho. Conforto físico pode reduzir a vigilância mental. Você tenta compensar, mantendo os sentidos atentos. O som distante de sinos marca alguma hora que você não consegue identificar. Tempo aqui é apenas sugestão. Um comentário ouvido ao acaso menciona o Conselho dos 10, o órgão que vigiava a cidade com mão firme. Mesmo durante o carnaval, eles observavam tudo. Você sente um calafrio leve. Não porque esteja fazendo algo errado, mas porque a ideia de ser observado sem saber por quem nunca é confortável. Você ajusta a máscara de novo, como se isso pudesse te proteger de olhos invisíveis. Você cruza uma ponte estreita. Lá de cima, a vista é bonita e inquietante ao mesmo tempo. Lanternas refletem na água, criando caminhos de luz que não levam a lugar nenhum. Por um momento, você pensa em parar, apenas observar. Mas aprende rápido que parar demais chama atenção. Movimento é segurança. O cansaço agora começa a se infiltrar nos músculos. As pernas doem levemente, os ombros estão tensos. Você boceja por trás da máscara e quase ri da própria situação. Dormir parece uma ideia distante. E perigosa. Encontrar um lugar seguro não é simples quando a cidade inteira parece acordada. Você passa por um grupo que canta algo desafinado, repetitivo. A melodia gruda na mente sem pedir licença. Você sabe que vai continuar ouvindo isso mesmo quando o som desaparecer. Veneza deixa marcas assim, pequenas, persistentes. Você respira fundo, sente o ar frio entrando nos pulmões, e segue em frente. Ainda não é hora de parar. Ainda não é hora de descansar. O carnaval continua, e você aprende, passo a passo, que sobreviver aqui não é resistir à cidade, é saber quando ceder um pouco. Você começa a entender que, em Veneza, o dinheiro muda de mãos com a mesma facilidade com que as máscaras trocam de rosto. Basta caminhar alguns metros para perceber pequenos círculos se formando. Pessoas inclinadas, vozes baixas, gestos rápidos. Não é preciso perguntar o que está acontecendo. Os olhares dizem tudo. Jogos. Apostas. Promessas de ganho fácil que nunca vêm com aviso de risco. Você se aproxima o suficiente para observar sem se comprometer. Uma mesa improvisada, apoiada em barris, sustenta cartas gastas e moedas de diferentes tamanhos. Algumas são antigas, outras claramente falsas ou limadas. Ninguém parece se importar. O que vale aqui não é a pureza do metal, mas a coragem, ou a imprudência, de apostar. Um homem ri alto ao ganhar uma rodada, enquanto outro aperta a mandíbula, contando moedas que já não tem. É um fato que o jogo era oficialmente proibido em muitos períodos do ano, mas amplamente tolerado durante o carnaval. Você percebe o motivo. O Estado fecha os olhos enquanto o dinheiro circula, as dívidas se formam e as tensões se dissipam na ilusão de escolha. Melhor perder moedas do que iniciar um conflito maior. Veneza sempre foi prática nesse tipo de cálculo. Você sente uma mão tocar levemente seu braço. Não é agressivo. É um convite. Alguém pergunta, com voz neutra, se você quer tentar a sorte. Você hesita por um segundo. Seu corpo responde antes da mente, recuando meio passo. Não é o momento. Você já aprendeu que, aqui, aceitar um convite pode significar aceitar consequências invisíveis.
A pessoa apenas dá de ombros e volta ao jogo, como se você nunca tivesse existido. Seguindo adiante, você nota como o carnaval amplifica vícios que normalmente ficariam escondidos. Pessoas que talvez passassem o ano inteiro contidas agora se permitem exagerar. Comer demais. Beber demais. Apostar demais. É como se todos soubessem que esse período tem prazo de validade, e por isso aceleram tudo. Você sente o ambiente vibrar com essa urgência silenciosa. O cheiro de vinho derramado se mistura ao de suor e comida quente. Você passa por um homem sentado no chão, encostado numa parede, rindo sozinho. Não parece bêbado o suficiente para ter caído ali. Parece exausto. Os olhos estão vidrados, mas não vazios. Apenas cansados de acompanhar o ritmo imposto pela cidade. Você percebe que o carnaval não perdoa quem não sabe a hora de parar. Você atravessa outra ponte e encontra um espaço mais aberto. Aqui, um grupo maior se reúne em torno de um jogo diferente. Dados lançados com força contra a pedra, o som seco ecoando no ar. Cada lançamento provoca reações intensas demais para algo tão simples. Gritos contidos, risadas nervosas, suspiros longos. O corpo humano é péssimo em lidar com o acaso, você pensa, especialmente quando há algo a perder. Uma curiosidade interessante é que muitos jogadores profissionais circulavam disfarçados durante o carnaval, vivendo exclusivamente disso. Eles sabiam ler expressões, antecipar movimentos, explorar distrações. Você observa um deles agora, mesmo sem saber quem é. Ele perde de propósito uma rodada, depois ganha 2 seguidas. Controle. Nada aqui é totalmente espontâneo. Você sente um leve aperto no estômago, não de fome, mas de alerta. Lugares onde o dinheiro se concentra atraem mais do que apostadores. Atraem observadores. Atraem pessoas interessadas em resolver dívidas de formas menos simbólicas. Você começa a notar figuras paradas demais, encostadas em colunas, observando sem participar. Elas não usam máscaras chamativas. Usam o mínimo necessário para se misturar. Você decide se afastar novamente. Caminha com naturalidade, como alguém que apenas passeia. Essa habilidade, parecer casual enquanto avalia riscos, já começa a se tornar automática. Você se lembra de como chegou à cidade, curioso, quase encantado. Agora, cada escolha de caminho carrega uma pequena análise silenciosa. Enquanto anda, escuta alguém comentar sobre uma casa onde o jogo nunca para, mesmo fora do carnaval. Um lugar fechado, exclusivo, onde as apostas são maiores e as consequências, mais rápidas. O nome não importa. O aviso implícito, sim. Você não precisa ver tudo para entender tudo. Veneza se revela por fragmentos. Você passa por uma pequena venda onde alguém oferece água. Água de verdade, limpa o suficiente para ser confiável. Você paga sem negociar e bebe devagar. O líquido frio traz um breve momento de clareza. O corpo agradece. A mente também. É estranho como algo tão simples se torna valioso quando tudo ao redor é excesso. Ao retomar o caminho, você percebe que o chão parece mais inclinado, ou talvez seja apenas o cansaço. As pernas estão pesadas agora. Não doloridas, mas gastas. Como se cada passo cobrasse um pequeno pedágio. Você ajusta o ritmo, aprendendo a conservar energia. O carnaval não acaba quando você quer. Ele acaba quando a cidade decide. Você cruza novamente com música, mas agora ela soa distante, abafada, como se viesse debaixo d'água. O som se mistura ao bater suave das ondas contra as paredes dos canais. Esse contraste quase acalma. Quase. Veneza tem esse talento, oferecer momentos de falsa tranquilidade no meio do caos. Você observa um jovem contando moedas com mãos trêmulas. Ele percebe seu olhar e cobre o dinheiro rapidamente, defensivo. Você desvia o olhar, respeitando a regra não escrita de não testemunhar demais. Aqui, ver demais pode te tornar parte da história de alguém. E nem toda história termina bem. O céu começa a clarear levemente, não o suficiente para ser dia, mas o suficiente para confundir. O tempo avança de forma estranha durante o carnaval. Horas se esticam, noites se sobrepõem. Você já não sabe há quanto tempo está acordado, e essa incerteza começa a pesar. Você respira fundo outra vez, sentindo o ar frio tocar o rosto por baixo da máscara. Ainda há muito a atravessar.
Muitos excessos à frente. Mas agora você entende uma coisa essencial: não é a festa que mais ameaça você. São as escolhas feitas quando tudo parece permitido. Você percebe que o barulho muda antes mesmo de notar a mudança de cenário. Não é mais o som espalhado da festa, mas algo mais concentrado, quase abafado, como se a própria cidade estivesse falando em voz baixa. As ruas se estreitam, os prédios parecem mais altos, e a luz das lanternas mal alcança o chão. Veneza, aqui, deixa de ser palco e vira corredor. O ar está mais frio. A umidade sobe pelos pés, atravessa a sola dos sapatos e se instala nos ossos. Você sente isso imediatamente. Cada passo agora exige um pequeno esforço consciente, como se o corpo estivesse entrando em uma área onde descanso não é bem-vindo. A multidão diminui, e os rostos mascarados passam mais rápido, sem contato visual. Ninguém quer ser lembrado nesse trecho da cidade. Você percebe portas fechadas, janelas seladas e símbolos pintados nas paredes, marcas simples, quase imperceptíveis, mas repetidas o suficiente para não serem acaso. Você não sabe exatamente o que significam, mas entende a mensagem geral: aqui não é um lugar de permanência. É um lugar de passagem. E mesmo assim, você reduz o ritmo, atento a qualquer movimento fora do esperado. Veneza possuía uma rede extensa de vigilância informal. Informantes, espiões, pessoas comuns que observavam e relatavam. Durante o carnaval, essa vigilância não desaparecia, apenas se disfarçava. Você sente isso agora. A sensação incômoda de estar sendo avaliado, mesmo sem ver quem observa. Você passa por um pequeno grupo encostado em uma parede. Não conversam. Apenas estão ali. A presença deles pesa no ambiente. Não são bêbados, não estão rindo, não parecem aproveitar a festa. Você mantém a postura neutra, o olhar à frente, e atravessa o espaço sem demonstrar curiosidade. Aqui, curiosidade é confundida com interesse. E interesse pode ser interpretado de formas perigosas. O som de água pingando ecoa de algum lugar invisível. Ritmado. Constante. Esse som começa a ocupar sua mente mais do que deveria. Você percebe que, em silêncio demais, o cérebro procura padrões, cria alertas. Você respira fundo, tentando não acelerar demais o passo. Andar rápido chama atenção. Andar devagar demais também. Você cruza uma esquina e quase tromba com alguém. O impacto é leve, mas suficiente para fazer o coração disparar. A pessoa murmura um pedido de desculpas rápido demais para parecer sincero e segue sem olhar para trás. Você toca instintivamente o próprio corpo, checando bolsos, sentindo se algo foi levado. Nada. Pelo menos nada que você perceba. Mesmo assim, a sensação de vulnerabilidade fica. Uma curiosidade menos óbvia é que muitos furtos durante o carnaval não tinham como objetivo principal o dinheiro, mas informações. Cartas, símbolos, pequenos objetos pessoais. Tudo podia ser usado como alavanca social mais tarde. Você sente um arrepio leve ao pensar nisso e aperta o passo só um pouco, o suficiente para sair da área. As ruas começam a se abrir novamente, e com isso o som retorna aos poucos. Música distante, risadas abafadas, o eco de passos em pedra molhada. É quase um alívio físico. Você não percebe o quanto estava tenso até sentir os ombros relaxarem um pouco. Veneza funciona em contrastes extremos. Aperta, solta, cala, grita, testa seus limites o tempo todo. Você entra em uma pequena praça. Aqui, a luz é melhor, vinda de várias lanternas penduradas em alturas diferentes. As sombras se cruzam no chão como desenhos vivos. Um grupo de pessoas conversa animadamente, e por um momento você quase se permite esquecer onde está. Quase. Você sente um cheiro diferente agora. Incenso. Não forte, mas presente. Alguém passa por você carregando algo envolto em pano escuro. Não dá para saber o que é, e você decide não tentar adivinhar. Aprendeu rápido que imaginar demais também cansa. Você encontra um banco de pedra e considera sentar. Apenas por um minuto. O corpo pede isso com insistência. Mas você observa ao redor antes de decidir. 2 homens estão parados perto demais, fingindo conversar. Um terceiro observa a praça inteira, sem máscara elaborada, apenas o básico. Você muda de ideia. Descanso, aqui, é privilégio. Você continua andando,
agora com passos mais calculados. O cansaço se acumula nos joelhos, nas costas, no pescoço. Não é uma dor aguda, mas um desgaste constante, como se o corpo estivesse sendo lixado lentamente pela experiência. Você entende que sobreviver ao carnaval não é evitar perigos óbvios, mas resistir a esse desgaste silencioso. O céu clareia um pouco mais. Ainda não é manhã, mas a noite já perdeu autoridade. Algumas pessoas bocejam abertamente, outras parecem ganhar energia com a proximidade do dia. Você sente ambos ao mesmo tempo, exaustão e um estranho estado de alerta contínuo. Dormir ainda não parece seguro. Ficar acordado também cobra seu preço. Você cruza novamente com um canal. A água se move lentamente, indiferente ao caos acima. Por um instante, você observa seu reflexo de novo. A máscara está levemente torta. O olhar por trás dela parece mais velho do que deveria. Não em anos, mas em experiência. Veneza envelhece rápido quem não sabe quando recuar. Você ajusta a máscara, endireita os ombros e segue em frente. Ainda há festa. Ainda há perigos. Mas agora você entende melhor o jogo invisível da cidade. E isso, por enquanto, é o que te mantém em movimento. Você percebe que o amanhecer em Veneza não chega de uma vez. Ele se infiltra. Primeiro, a luz muda de tom. Depois, os sons se reorganizam. As risadas altas vão rareando, substituídas por conversas roucas, por passos arrastados, por tosses discretas. A cidade não acorda, ela simplesmente troca de turno. O cheiro também muda. Menos vinho derramado, mais umidade fria, madeira molhada, restos de comida esquecidos nas esquinas. Você sente o estômago reclamar, não exatamente de fome, mas de confusão. Horas sem rotina fazem isso com o corpo. Você tenta lembrar quando foi a última vez que comeu algo simples, sem tempero exagerado ou álcool envolvido. Não lembra. E isso diz bastante. Você caminha por uma rua mais larga agora, onde comerciantes começam a levantar portas de madeira. Alguns olham para você rapidamente e desviam o olhar. Outros observam um segundo a mais do que o confortável. Durante o carnaval, todo mundo aprende a medir estranhos em silêncio. Você não é daqui. Seu jeito de andar denuncia isso, mesmo que sua roupa tente esconder. O carnaval não suspendia o trabalho em Veneza. Ele se sobrepunha a ele. Enquanto alguns festejam, outros limpam, cozinham, vigiam, consertam. Você começa a notar essas pessoas agora, sem máscaras elaboradas, roupas práticas, olhos atentos. Elas parecem mais conectadas à cidade real do que todos os mascarados juntos. Você passa por uma área onde restos da noite estão sendo varridos para os cantos. Confetes úmidos grudam na pedra. Máscaras quebradas são empilhadas como lixo comum. A beleza do excesso dura pouco quando o dia chega. Veneza não se apega. Ela segue. Um homem empurra um carrinho com barris vazios. O som da madeira ecoa alto demais no silêncio crescente. Você sente vontade de se afastar, não por medo, mas por sensibilidade. Tudo parece amplificado agora. A cabeça pesa. Os pensamentos ficam mais lentos. Você percebe que está entrando naquele estado perigoso onde decisões simples começam a exigir esforço demais. Você encontra uma pequena venda aberta. Pão simples, duro, mas real. Você compra um pedaço sem discutir preço e come devagar, quase cerimonialmente. Cada mordida traz uma sensação estranha de normalidade. O corpo responde com alívio imediato. Às vezes, sobreviver depende menos de estratégia e mais de lembrar do básico. Enquanto come, você observa o fluxo da rua. Algumas pessoas seguem direto para casa, máscaras penduradas no braço como objetos cansados. Outras ainda tentam manter a energia da noite, rindo alto demais, tropeçando nas próprias histórias. Você percebe como o carnaval expõe diferenças que, no resto do ano, ficam mais disfarçadas. Você sente o sol tocar levemente o rosto. Não aquece, mas anuncia. A máscara começa a incomodar. O elástico pressiona, a pele coça. Você pensa em tirá-la, só por um momento. Mas hesita. Aqui, mostrar o rosto fora de hora pode ser interpretado como descuido. E descuido, você já entendeu, é caro. Você segue em direção a uma ponte mais alta. Do topo, a vista se abre um pouco mais. Canais se cruzam em linhas calmas,
quase elegantes. Por um instante, Veneza parece exatamente como nas pinturas. Bonita. Equilibrada. Você quase ri disso. A cidade gosta de se fazer de inocente quando observada de longe. Você se apoia no parapeito da ponte e respira fundo. O ar da manhã é mais limpo, mas também mais frio. O corpo treme levemente. Não é apenas temperatura. É o acúmulo de sons, cheiros, decisões, alertas. Você percebe que o carnaval não cansa por exagero apenas, mas por nunca permitir desligar completamente. Uma curiosidade interessante é que muitos visitantes adoeciam após o carnaval, não durante. O corpo aguentava enquanto precisava, e só depois cobrava conta. Você sente que está nesse limite invisível agora, onde a mente ainda empurra, mas o corpo começa a negociar. Você desce da ponte com cuidado. As pernas estão mais rígidas. Cada degrau exige atenção. Você se lembra de como, no início, tudo parecia uma grande encenação divertida. Agora, cada passo carrega um peso real. Veneza não está tentando te assustar. Ela simplesmente não facilita. Você cruza com um grupo de crianças correndo, rindo, sem máscaras. Elas desviam de você sem medo. Para elas, o carnaval é outra coisa. Menos ameaça, mais jogo. Você observa até sumirem na esquina e sente uma pontada estranha no peito. Não é tristeza. É contraste. O dia avança lentamente. Ainda há muito carnaval pela frente. Mas você entende que, a partir daqui, o desafio muda. Não é mais resistir à noite. É atravessar o dia sem baixar a guarda. E isso, você já percebeu, pode ser ainda mais difícil. Você começa a entender que, em Veneza, o dia não traz descanso, apenas muda o tipo de perigo. A luz do sol revela detalhes que a noite escondia, mas também expõe você. As máscaras continuam presentes, embora agora pareçam mais fora de lugar, como lembranças teimosas de uma noite que se recusa a acabar. Você sente isso no próprio corpo, cansado demais para se misturar totalmente, desperto demais para desaparecer. As ruas ficam mais cheias à medida que o dia avança. Não de foliões, mas de gente que vive aqui o ano inteiro. Artesãos abrem oficinas, pescadores descarregam pequenas embarcações, mulheres conversam enquanto estendem roupas acima dos canais. A vida cotidiana segue, indiferente ao excesso que ainda ecoa nas esquinas. Você percebe como o carnaval não interrompe a cidade, ele apenas se sobrepõe a ela, como uma camada temporária. Você atravessa uma área mais aberta e sente o sol refletir na água, jogando luz direta nos olhos. Pisca, ajusta o passo, e percebe como o cansaço torna tudo mais lento. Decisões simples exigem cálculo. Para onde ir? Onde parar? Quanto tempo ficar parado sem parecer perdido? Você aprende rápido que parecer perdido é quase tão perigoso quanto estar. Um fato histórico conhecido é que Veneza do século XVI era uma potência comercial, profundamente organizada, mesmo em meio ao caos aparente. Essa organização silenciosa é perceptível agora. Guardas circulam em rotas previsíveis. Funcionários da cidade observam discretamente. Nada aqui é totalmente improvisado, nem mesmo a festa. Você entra em uma pequena praça onde músicos tocam algo mais suave, quase melancólico. Não é música de dança. É música de transição. Pessoas param por alguns minutos, escutam, seguem. Você faz o mesmo. O som desacelera seus pensamentos. Por um instante raro, o corpo deixa de alertar e apenas sente. Mas o descanso dura pouco. Você percebe dois homens observando a praça sem interesse aparente na música. Eles olham pessoas, não instrumentos. Olham movimentos, não rostos. Você entende o recado e segue adiante antes que a atenção se volte para você. Aqui, antecipar é melhor do que reagir. Você sente sede. A boca seca, a língua pesada. Compra água de um vendedor ambulante e bebe devagar. A água não é gelada, nem totalmente limpa, mas funciona. Seu corpo responde com um pequeno suspiro interno, como se agradecesse. É curioso como, em ambientes extremos, necessidades básicas se tornam quase emocionais. Você começa a sentir dores mais específicas agora. Um incômodo no ombro. Um peso na lombar. Nada grave isoladamente, mas tudo junto forma um cansaço profundo.
Você percebe que sobreviver ao carnaval não é evitar um grande evento perigoso, mas atravessar centenas de pequenos desgastes sem quebrar. Ao passar por uma ponte baixa, você vê gondoleiros conversando em tom baixo. Eles riem de algo que você não escuta. Um deles aponta discretamente para a rua por onde você veio. Não parece ameaça. Parece reconhecimento. Talvez de alguém cansado demais para disfarçar. Você segue sem olhar para trás. Existe uma sensação estranha de tempo suspenso. Você não sabe mais se está no segundo ou no quinto dia. O carnaval distorce a percepção de continuidade. Tudo vira presente imediato. Comer agora. Andar agora. Descansar depois. Esse agora constante esgota. Você encontra um local mais tranquilo, perto de um canal estreito, onde a sombra é constante. Senta-se por alguns minutos. Desta vez, ninguém parece notar. Você apoia as mãos nos joelhos e fecha os olhos brevemente. Não dorme. Apenas deixa o barulho se transformar em pano de fundo. Quando abre os olhos, percebe como o corpo tenta enganar você. Um falso conforto, uma vontade de ficar ali mais tempo. Você levanta antes que isso aconteça. Aprendeu que aqui, ficar tempo demais em um lugar é tão arriscado quanto se mover sem rumo. O sol começa a descer imperceptivelmente. A luz muda outra vez. O ciclo recomeça. Você sente um leve aperto no peito ao perceber isso. A noite vai voltar. Com ela, as máscaras mais elaboradas, o barulho mais alto, a proximidade excessiva. Você se pergunta quanto ainda aguenta. Mas você também percebe algo diferente agora. Uma adaptação silenciosa. Seus passos estão mais firmes. Seu olhar, mais seletivo. O corpo cansado, sim, mas não perdido. Veneza testa quem passa por ela, mas também ensina. Nem sempre gentilmente. Você ajusta a roupa, confere a máscara e segue. O carnaval ainda não acabou. E você, por enquanto, também não. Você sente a mudança antes mesmo de ver o céu escurecer. A temperatura cai um pouco, quase imperceptível, mas suficiente para fazer a pele reagir. A cidade começa a inspirar fundo outra vez, se preparando para a segunda noite. As pessoas mudam o ritmo, os passos ficam mais decididos, e os olhares ganham aquela mistura de expectativa e cálculo que você já reconhece. As máscaras voltam a se multiplicar. Não as simples do dia, mas as elaboradas, exageradas, feitas para chamar atenção e esconder intenções ao mesmo tempo. Você percebe como, ao cair da noite, Veneza se torna mais teatral e mais imprevisível. O que era rotina há poucas horas agora vira cenário. Você atravessa uma rua onde vendedores acendem lanternas uma a uma. A luz amarelada cria sombras longas, distorcidas, que se movem pelas paredes como figuras independentes. É bonito. Também é desconcertante. Você sente o corpo entrar novamente em estado de alerta, como se tivesse apertado um botão interno que ainda não tinha sido totalmente desligado desde a noite anterior. O Carnaval de Veneza permitia a suspensão temporária de muitas normas sociais. Pessoas de classes diferentes misturavam-se como nunca fariam no resto do ano. Você percebe isso agora. Roupas caras dividem espaço com tecidos gastos. Vozes educadas se misturam a risadas ásperas. É uma igualdade superficial, frágil, que dura só enquanto a máscara permanece. Você caminha por uma área mais movimentada e sente os ombros sendo tocados com frequência. Não de forma agressiva, mas constante. O espaço pessoal simplesmente não existe mais. Cada contato exige uma microavaliação, acidente ou intenção, brincadeira ou teste. Você aprende a não reagir de imediato, a deixar o corpo absorver e seguir. Um grupo passa por você cantando algo repetitivo, quase hipnótico. A melodia gruda na cabeça sem pedir permissão. Você se pega acompanhando mentalmente e precisa se concentrar para interromper isso. Percebe como o carnaval usa repetição, de sons, gestos, padrões, para cansar a mente antes mesmo do corpo. Você sente fome de novo, mas agora sabe que comer em certos lugares exige atenção. Barracas improvisadas surgem em pontos estratégicos. Você escolhe uma mais afastada, onde o movimento é constante, mas não caótico. Come algo simples, quente, e sente o alívio imediato. Comer em pé, cercado de gente desconhecida,
Vira um ato de confiança silenciosa. Enquanto mastiga, observa dois homens discutindo em tom baixo. Um gesto mais brusco, um olhar prolongado, e o clima muda. Nada acontece, mas o aviso fica no ar. Aqui, conflitos não anunciam quando vão explodir. Eles apenas acumulam tensão até alguém decidir que é hora. Você segue adiante e cruza uma ponte iluminada por tochas. O reflexo do fogo na água cria um movimento contínuo que hipnotiza. Por alguns segundos, você para observar. O som da multidão fica distante, como se alguém tivesse fechado uma porta invisível. É tentador ficar ali mais tempo, mas você se força a seguir. Beleza prolongada demais pode virar distração. Você percebe que seus sentidos estão mais aguçados agora. O ouvido capta mudanças sutis no tom das vozes. O olfato distingue fumaça de comida, de vela, de algo queimando longe demais para ver. O corpo, apesar do cansaço, aprendeu a funcionar em modo econômico, guardando energia para o que realmente importa. Uma curiosidade interessante é que muitas pessoas usavam o carnaval não apenas para diversão, mas para testar limites sociais. Até onde dá para ir sem consequências. Você percebe esses testes acontecendo ao seu redor. Um toque a mais. Uma palavra atravessada. Um sorriso que dura tempo demais. Você escolhe não participar. Sobreviver, aqui, também é saber recusar silenciosamente. A noite avança rápido. Mais rápido do que você gostaria. A sensação de tempo comprimido retorna. Você olha para o céu e quase não reconhece as estrelas, apagadas pela fumaça e pela luz artificial. É como se a cidade quisesse manter todos presos ao chão, ao presente imediato. Você sente os pés doerem com mais intensidade agora. Cada passo ecoa dentro do corpo. Ainda assim, você mantém o ritmo. Parar no meio da multidão seria pior. Você aprende a usar o fluxo a seu favor, deixando-se levar sem perder completamente o controle. Em algum ponto, você percebe que não está mais apenas reagindo. Está antecipando. Escolhendo caminhos com menos gente, mudando de direção antes que o aperto aconteça. É uma habilidade que você não queria aprender, mas que agora faz parte de você. A segunda noite do carnaval não é mais uma surpresa. É um teste de resistência. E você, mesmo cansado, ainda está passando. Você começa a perceber que, conforme a noite avança, Veneza fica mais baixa. Não fisicamente, mas no tom. As risadas perdem brilho, a música fica mais repetitiva, e os passos mais arrastados. A energia da festa ainda existe, mas agora é sustentada mais por teimosia do que por entusiasmo. É nesse ponto que o carnaval começa a cobrar juros. O chão de pedra está úmido outra vez. Não só pela neblina que sobe dos canais, mas pelo acúmulo de tudo o que foi derramado ao longo do dia. Você anda com cuidado, sentindo a sola escorregar levemente em alguns trechos. Uma queda aqui não seria apenas dolorosa, seria um convite indesejado à atenção errada. Você cruza por uma área onde a música é mais alta, quase agressiva. Instrumentos tocam em um ritmo insistente, projetado para manter as pessoas em movimento mesmo quando o corpo pede pausa. Você sente isso claramente. Os pés seguem, mas a mente começa a se desligar em pequenos lapsos. É perigoso. Cansaço mental é mais traiçoeiro do que cansaço físico. Veneza possuía um dos sistemas de vigilância mais eficientes da Europa. Mesmo no carnaval, nada escapava totalmente aos olhos da República. Você sente isso agora de forma mais clara. Em meio ao caos, há olhares calmos demais, atentos demais. Pessoas que não dançam, não bebem, não participam. Apenas observam. Você passa por um beco mais estreito e sente o espaço se fechar. Ombros encostam. Alguém ri muito perto do seu ouvido. Outro empurra sem pedir desculpas. Você mantém o olhar à frente, o corpo firme, o ritmo constante. Não reagir virou uma segunda língua. Um grupo se reúne em torno de uma discussão acalorada. As vozes sobem rápido demais. Você muda de direção antes que vire algo maior. Aprendeu que conflitos aqui se espalham como fogo em tecido seco. Melhor não estar por perto quando isso acontece. Você sente sede novamente, mas agora hesita. Parar exige avaliar o entorno, o vendedor, o fluxo de pessoas. Você encontra um ponto onde a luz é melhor e compra algo para beber. Segura o copo com cuidado,
observando ao redor enquanto bebe. Pequenos gestos de atenção fazem diferença. A máscara pesa mais agora. Não pelo material, mas pelo tempo. Você sente a pele quente, o ar mais difícil de puxar. Em outro contexto, isso seria desconforto. Aqui, vira risco. Você afrouxa discretamente, apenas o suficiente para respirar melhor, sem revelar demais. Ajustes mínimos. Sempre mínimos. Você cruza uma ponte e percebe o reflexo das tochas tremendo na água escura. O movimento constante começa a dar uma leve tontura. Você desvia o olhar, foca nos pés, no próximo passo. Aprendeu a confiar em rotinas simples quando? Aprendeu a confiar em rotinas simples quando tudo ao redor tenta confundir. Existe um momento estranho em que você percebe que o corpo está funcionando no automático. Andar, desviar, observar, seguir, pensar menos. É eficiente, mas cobra um preço depois. Você sente isso nos ombros tensos, na mandíbula apertada sem perceber. Você passa por alguém sentado no chão, encostado na parede, máscara caída ao lado. Não parece ferido, apenas vazio. Exausto. O carnaval deixa marcas diferentes em cada um. Você não para. Não por indiferença, mas por instinto. Aqui, ajudar nem sempre é seguro. Uma curiosidade pouco comentada é que muitos excessos do carnaval terminavam longe dos salões e praças, em espaços esquecidos da cidade. Você percebe como as bordas ficam mais carregadas à medida que o centro se mantém barulhento. Você escolhe ficar entre os dois. Nem no coração da festa, nem longe demais. A noite parece se esticar. O tempo desacelera, mas o cansaço acelera. Você começa a sentir o peso acumulado nos pés, nas costas, na cabeça. Ainda assim, algo em você resiste. Talvez orgulho. Talvez adaptação. Talvez só o desejo simples de aguentar até o próximo amanhecer. Você ajusta o passo, respira fundo e segue. A festa continua. E você, por enquanto, também. Você sente o corpo protestar antes mesmo de a mente reconhecer. Um desconforto difuso, espalhado, como se cada músculo tivesse decidido reclamar ao mesmo tempo. A noite já passou do ponto em que tudo parece novidade. Agora, cada estímulo chega um pouco atrasado, um pouco mais pesado. Veneza não diminui o ritmo para acompanhar você. As ruas continuam cheias, mas de um tipo diferente de gente. Menos riso espontâneo, mais movimentos calculados. As máscaras permanecem, porém os gestos ficam mais secos. O carnaval entra naquela fase em que ninguém quer admitir que está cansado, mas todo mundo está. Você percebe isso nos passos mais curtos, nos ombros caídos, nos silêncios prolongados entre uma música e outra. Você atravessa uma área onde o som ecoa diferente. Prédios mais altos, ruas mais estreitas. Cada voz parece duplicada, cada risada volta um segundo depois, distorcida. O efeito é quase hipnótico. Você se concentra para não desacelerar demais. Aqui, parar significa virar obstáculo. E obstáculos chamam atenção. Veneza sempre valorizou o controle da imagem pública. Mesmo em meio ao excesso do carnaval, havia limites invisíveis. Você sente esses limites agora. Guardas aparecem com mais frequência. Não interferem, apenas estão lá. A presença silenciosa funciona melhor do que qualquer grito. Você percebe que está com fome novamente, mas o corpo já não reage com urgência. É uma fome contida, quase burocrática. Você come algo simples, sem prazer, apenas por necessidade. Mastiga devagar, sentindo o estômago aceitar sem entusiasmo. É estranho como, em ambientes assim, o prazer vira detalhe. Enquanto segue, você cruza com um grupo que claramente exagerou. Movimentos descoordenados, risadas fora de hora, tropeços constantes. Você se afasta instintivamente. Não por julgamento, mas por autopreservação. Pessoas assim atraem problemas como luz atrai insetos. Você nota que sua percepção de espaço mudou. Antes, você se guiava por ruas, pontes, pontos conhecidos. Agora, você se orienta por sensações. Lugares onde o ar fica pesado demais. Trechos onde o som aperta. Áreas onde o fluxo parece empurrar mais forte. Seu corpo virou um mapa improvisado. A máscara começa a coçar de forma insistente.
O rosto está quente, levemente úmido. Você sente vontade de tirá-la, nem que seja por alguns segundos. Mas resiste. Aqui, tirar a máscara não é só um gesto físico. É uma declaração. E você não quer declarar nada. Você encontra uma área um pouco mais aberta, onde a música diminui e as conversas ficam mais baixas. Aproveita para respirar melhor. O céu está escuro, sem lua visível. As lanternas criam ilhas de luz que não se conectam totalmente. Caminhar entre elas dá a sensação de atravessar espaços separados, como se cada trecho tivesse regras próprias. Uma curiosidade interessante é que muitos venezianos usavam o carnaval como uma espécie de válvula de escape coletiva. Tudo o que era contido o resto do ano vinha à tona nesses dias. Você sente isso no ar. Não é só festa. É acúmulo emocional. Você percebe que começou a economizar movimentos. Menos gestos com as mãos. Menos desvios bruscos. Cada ação parece medida para gastar o mínimo possível de energia. É uma adaptação silenciosa, quase elegante. Sobreviver também pode ser discreto. O barulho começa a ficar distante outra vez, como se alguém estivesse girando lentamente um botão de volume. Não porque a festa diminuiu, mas porque sua mente já não processa tudo. Você escolhe focar em poucos estímulos: o chão à frente, o som dos próprios passos, a respiração. Você sente um leve tremor nas pernas ao subir uma escada curta. Nada alarmante, mas suficiente para avisar que o limite não está longe. Você desacelera um pouco. Não o bastante para chamar atenção. A noite ainda não acabou. Mas você entende que, a partir daqui, não se trata mais de curiosidade ou resistência. É gerenciamento. Do corpo, da mente, das escolhas. Veneza continua testando. E você continua respondendo, um passo de cada vez. Você percebe que o silêncio começa a aparecer em lugares inesperados. Não um silêncio completo, mas pausas. Intervalos entre sons, entre passos, entre vozes. O carnaval ainda acontece, mas agora respira de forma irregular, como alguém cansado demais para manter o ritmo. Esses vazios sonoros deixam tudo mais nítido e mais desconfortável. Seu corpo entra em um estado estranho de alerta calmo. Não é mais tensão pura, nem relaxamento. É adaptação. Você sente isso na forma como os pés encontram o chão quase sozinhos, como os olhos filtram rostos sem esforço consciente. O cansaço não foi embora, mas foi organizado. Ele encontrou um lugar dentro de você. As ruas ficam menos previsíveis. Alguns caminhos antes cheios agora estão quase vazios, enquanto outros concentram grupos que parecem ter surgido do nada. Você aprende a evitar extremos. Ruas vazias demais criam eco. Ruas cheias demais criam pressão. O meio-termo continua sendo seu aliado. Veneza do século XVI possuía uma estrutura urbana pensada para controle e circulação, não para conforto. Você sente isso agora com clareza. Escadas íngremes, pontes estreitas, curvas que escondem o que vem depois. A cidade nunca foi feita para facilitar. Foi feita para durar. Você cruza um canal onde a água parece mais escura do que o normal. Não por sujeira apenas, mas pela ausência de luz direta. O reflexo das lanternas não alcança ali. Você diminui o passo sem perceber, como se o corpo reconhecesse um limite invisível. Não há perigo explícito, mas há um aviso silencioso. Você sente frio pela primeira vez desde que tudo começou. Não um frio intenso, mas suficiente para lembrar que o corpo está gasto. Ajusta a roupa, cruza os braços por um instante e segue. Pequenos gestos de cuidado começam a surgir espontaneamente, como se você estivesse, finalmente, aprendendo a se proteger. Você observa algumas pessoas retirando discretamente as máscaras. Não no centro da festa, mas nas bordas. Rostos cansados, olhos vermelhos, expressões neutras. Não há vergonha ali. Apenas exaustão compartilhada. Você entende o impulso, mas mantém a sua. Ainda não é o momento. Uma curiosidade interessante é que muitos acordos, encontros e decisões importantes aconteciam durante o carnaval justamente por causa do anonimato. Você percebe isso em conversas rápidas, sussurradas, trocadas em movimento. O carnaval não é só barulho. É também negociação. Você começa a sentir o peso psicológico da vigilância constante.
Não por medo direto, mas pelo esforço contínuo de observar e ser observado. É como manter uma conversa longa sem pausa. Eventualmente, a mente pede descanso. Você oferece pequenas concessões, olhar para a água, contar passos, focar na respiração. Em uma praça menor, você encontra músicos tocando algo lento, quase repetitivo. Não chama atenção. Não empolga. Apenas sustenta o ambiente. Você para por alguns segundos, deixa o som passar por você sem tentar entendê-lo. É o mais próximo de descanso que encontra. O céu começa a clarear de forma sutil, quase tímida. Não é amanhecer ainda, mas uma promessa distante. Você sente uma mudança interna imediata. Não alívio, mas esperança. O corpo responde com um pouco mais de firmeza. Saber que a noite tem fim muda tudo. Você percebe que já não conta mais o tempo em horas, mas em resistências superadas. Aquela ponte, aquele beco, aquela multidão. Tudo vira referência de sobrevivência. Veneza deixa de ser cenário e vira prova. Você segue caminhando, agora com um objetivo mais claro: atravessar o que falta sem se perder de si mesmo. O carnaval ainda está vivo. Mas você também. Você percebe o amanhecer antes de ver o sol. O ar muda. Fica mais frio, mais limpo, como se alguém tivesse aberto uma janela invisível sobre a cidade. O carnaval não acaba com a chegada da luz, mas algo se desfaz. Uma camada cai. Outra aparece. Você sente isso no corpo, que reage com um cansaço mais honesto, menos tenso. As ruas começam a mostrar sinais do que foi vivido. Não de forma dramática, apenas acumulada. Restos de comida, tecidos esquecidos, máscaras abandonadas em cantos improváveis. Nada parece urgente agora. Tudo parece consequência. Você caminha com mais cuidado, não por medo, mas por respeito ao próprio limite. Veneza funcionava como uma máquina que nunca parava completamente. Mesmo após noites intensas, a cidade retomava seu ritmo administrativo e comercial com rapidez impressionante. Você vê isso acontecendo ao seu redor. Barcos voltam a circular com propósito. Portas se abrem. Vozes assumem um tom mais prático. Você cruza com pessoas sem máscara pela primeira vez em muitas horas. Rostos comuns, expressões cansadas, olhares diretos. Há menos encenação agora. Menos jogo. Isso traz um alívio estranho, quase íntimo. Você sente vontade de tirar a máscara também, mas espera mais um pouco. Ainda não terminou. O som da cidade muda. Menos música, mais água batendo nos cascos, mais passos apressados, mais vozes falando de tarefas simples. Você percebe como o corpo responde bem a essa mudança. A mente desacelera, mesmo com o cansaço acumulado. A ameaça difusa da noite perde força. Você encontra um lugar para sentar por alguns minutos. Não é escondido, nem central. Apenas funcional. Apoie as mãos nos joelhos e observa o movimento sem participar. O corpo agradece imediatamente. A respiração se aprofunda, os ombros descem um pouco. Ainda não é descanso completo, mas é uma trégua. Uma curiosidade interessante é que muitos venezianos evitavam completamente o carnaval, sempre que possível, retomando a cidade apenas quando a festa perdia força. Você entende isso agora. A intensidade cobra um preço alto, mesmo para quem conhece o ritmo. Para quem não conhece, o custo é ainda maior. Você sente o peso emocional do que atravessou. Não como trauma, mas como saturação. Estímulos demais, decisões demais, alertas demais. O corpo começa a pedir silêncio interno. Você responde andando mais devagar, escolhendo ruas mais largas, evitando cruzamentos confusos. O céu clareia mais um pouco. As cores da cidade mudam. Tons dourados surgem nas fachadas, refletidos na água. Veneza fica quase bonita demais, como se quisesse compensar o excesso da noite. Você sente uma gratidão discreta por ainda estar ali para ver isso. Você finalmente afrouxa a máscara e a remove. O ar toca o rosto com delicadeza. É um gesto simples, mas carregado de significado. Você não se sente exposto. Sente-se presente. Pela primeira vez em muito tempo, não precisa se esconder para seguir. Você percebe que a festa continua em alguns pontos, mas agora parece distante, quase irrelevante.
O seu carnaval pessoal está se encerrando. O corpo sabe disso antes da mente. Os passos ficam mais leves, mesmo cansados. Você segue em direção ao que parece ser um caminho de saída, não da cidade, mas da experiência. Veneza continua viva, complexa, intensa. Mas você aprendeu a atravessá-la sem se perder completamente. O dia avança. E, com ele, a certeza silenciosa de que você aguentou mais do que imaginava. Você percebe que, com o dia já estabelecido, o carnaval começa a parecer um sonho distante, mesmo tendo acontecido há poucas horas. A luz do sol expõe tudo com uma honestidade quase cruel. As ruas mostram marcas claras da noite anterior, mas agora sem mistério. O que antes parecia perigoso agora parece apenas cansado. Seu corpo entra em uma fase diferente de fadiga. Não é mais o alerta constante, nem a tensão da multidão. É um cansaço profundo, lento, que se espalha dos pés para cima. Cada passo é sentido, mas já não há urgência. Você anda como quem sabe que chegou ao fim da travessia. O Carnaval de Veneza podia durar semanas, mas raramente mantinha a mesma intensidade do início. Após os grandes picos, a cidade entrava em um ritmo estranho, meio festivo, meio funcional. Você vive exatamente esse intervalo. Pessoas trabalham vestidas de forma simples enquanto outras ainda insistem em restos de fantasia. Você observa comerciantes limpando suas entradas, jogando água nas pedras, varrendo o que sobrou. O som da vassoura no chão cria um ritmo quase meditativo. A cidade se recompõe sem pressa, como alguém que arruma a casa depois de uma festa longa demais. Você encontra um lugar tranquilo perto da água e para novamente. Senta-se com mais confiança desta vez. O corpo aceita o descanso sem resistência. A respiração fica mais longa, mais solta. Pela primeira vez desde que tudo começou, você não sente necessidade de observar cada movimento ao redor. Uma curiosidade interessante é que muitos venezianos acreditavam que o verdadeiro perigo do carnaval não era o excesso em si, mas o esquecimento que vinha depois. Você entende isso agora. É fácil se perder tentando voltar ao normal rápido demais. Você escolhe não fazer isso. Dá tempo ao corpo. Dá tempo à mente. A cidade parece menor à luz do dia. Menos ameaçadora. Mais humana. Você percebe detalhes que passaram despercebidos antes: rachaduras nas paredes, roupas penduradas em janelas altas, crianças correndo por áreas que à noite pareciam proibidas. Veneza volta a ser um lugar habitável. Você sente uma estranha mistura de alívio e vazio. O estímulo constante se foi, e o silêncio deixa espaço para pensamentos que você vinha adiando. Não são pensamentos pesados, apenas reflexões soltas, como folhas caindo devagar. Você deixa que passem, sem segurar. O corpo começa a pedir algo simples: água, sombra, repouso. Nada sofisticado. Nada exagerado. Você atende. Cada pequeno cuidado parece um gesto de reconciliação consigo mesmo depois de exigir tanto. Você caminha por uma última ponte e olha para trás, sem motivo claro. Não por nostalgia, mas por encerramento. A experiência não precisa ser romantizada. Ela foi intensa, cansativa, bela em alguns momentos, opressiva em outros. E isso é suficiente. Você entende que sobreviver a esse carnaval não significou dominar a cidade, mas aprender a escutá-la. Os limites, os ritmos, os avisos silenciosos. Veneza não se dobra. Ela ensina. Você segue em frente, agora mais devagar, carregando o aprendizado no corpo. O carnaval ainda existe ao seu redor, mas já não dita suas regras. Você saiu inteiro. E isso, aqui, já é muito. Você sente que algo finalmente se acomoda por dentro. Não é empolgação, nem alívio imediato. É uma quietude discreta, construída aos poucos, como o silêncio que surge quando uma casa volta ao normal depois de muitos convidados. Veneza segue viva ao seu redor, mas agora sem exigir nada de você. O corpo continua cansado, porém de um jeito diferente. Um cansaço aceitável. Daqueles que não assustam, apenas pedem cuidado. Você caminha devagar, sem objetivo claro, deixando que os passos escolham o ritmo. Não há mais necessidade de provar resistência. Você já atravessou o suficiente. Veneza nunca foi apenas diversão. Ele sempre funcionou como um espelho social,
onde excessos, desigualdades e tensões apareciam com mais nitidez. Você entende isso agora, não como teoria, mas como sensação. A festa revelou mais sobre limites do que sobre liberdade. A cidade, à luz plena do dia, parece respirar melhor. Os canais refletem o céu com mais calma. As pontes voltam a ser apenas pontes. As ruas, apenas caminhos. Você percebe como o cenário muda quando o olhar também muda. O perigo some não porque desapareceu, mas porque deixou de ser o centro da sua atenção. Você encontra um lugar onde o sol bate de forma suave e para por alguns instantes. Fecha os olhos. Deixa o barulho distante virar pano de fundo. A respiração se aprofunda naturalmente. Não há pressa. Não há expectativa. Apenas presença. Você pensa em como seria fácil romantizar tudo isso depois. Transformar o cansaço em bravura, o desconforto em aventura. Mas, aqui e agora, você prefere a honestidade. Não foi fácil. Não foi leve. E ainda assim, você atravessou. Isso basta. O corpo começa a dar sinais mais claros de que precisa de repouso real. Não uma pausa improvisada, mas descanso de verdade. Você aceita essa mensagem sem discutir. Aprendeu, talvez da forma mais direta possível, que ignorar limites cobra um preço alto. Você segue caminhando, agora em direção a algo simples: abrigo, silêncio, repouso. Não importa exatamente onde. Importa que você sabe reconhecer quando é hora de parar. A experiência do carnaval fica para trás, mas não some. Ela se transforma em memória física. Um ajuste no ritmo interno. Uma atenção maior aos sinais sutis. Veneza ensinou isso sem palavras. Agora, tudo desacelera. Você se permite soltar os ombros, relaxar o rosto, alongar os pensamentos. A cidade continua, mas você pode descansar. Está seguro. Está inteiro. Está fora do fluxo mais intenso. Respire fundo. Deixe o corpo afundar no descanso que ele pediu durante toda a noite. A jornada terminou. Boa noite e bons sonhos.